hoje, galera, a gente vai atrás simplesmente do Deus Pokémon, o Arceus. E eu vou ensinar completamente vocês a fazer um Arceus muito OP. Então, se você deixar o like em 3 segundos e comentar o nome Arceus, você vai ganhar um super coraçãozinho aqui nos comentários. Então, tuf do like, tá valendo em 3 e 2. E agora com o Chiquinho Fantasma! E um super mega ru! Me seguiram, galera? Então clica aí no botão de gostei e bora chegar em 4 mil likes, galera, pra série continuar. Porque senão o que acontece com a série Trevio? Vai acabar. Então, galerinha, clica no botão de gostei, não custa nada pra vocês e ajuda muito a série continuar, beleza? Então agora fica com o vídeo que tá muito legal e muito divertido. Senhoras e senhores, sejam bem-vindos a mais um episódio de Poké Squad, que como todos vocês estão chamando, é a série mais fina desse Brasil. Rapaziada, sejam bem-vindos a mais um episódio de Poké Squad. E antes de começar, eu só queria pedir pra todo mundo já clicar no botão de gostei, mano, porque assim vocês vão ajudar a série mais fina do Brasil a continuar, beleza, mano? Então clica aí no botão de gostei e se inscreve aí no canal, mano, beleza? E a nossa meta vai ser de 4 mil likes, beleza? Bom, no episódio passado, galera, a gente simplesmente criou, mano, todas as aves lendárias de Galar, que eu nem sei onde elas estão. Aqui, ó, Articuno, Zapdos e Moltres, mano. Ficou bem da hora aquele vídeo, mano. Se você perdeu, corre aí no canal conferir, mano, que ficou bem louco a gente capturando as três aves lendárias de Galar. Mas hoje, galera, o assunto é diferente. Eu quero usar isso, Azuriflute, mano. Pra quem não sabe, isso daqui é meio que o item que vai invocar o deus dos pokémons, ou o Arceus, ou como a galera fala, Arceus, não sei, mano, eu falo Arceus. Então hoje chegou o dia que a gente vai invocar o Arceus e eu vou criar um Arceus tão roubado, mas tão roubado, que ele vai ser chamado de Deus Pokémon. Mas ele já era. Então vamos lá, pra gente capturar esse Pokémon, mano, a gente precisa simplesmente de um altar. E eu não tenho nenhum altar salvo aqui nessa dimensão. Então a gente vai ter que fazer o seguinte: vamos ter que dar uma barra home ultra, porque, mano, é lá na Ultra Beast que tá a maldade. A 6 mil blocos daqui tá o nosso querido Arceus, galera. Então vamos indo pra lá, mano. Quando a gente chegar lá, a gente vai invocar esse cara. Ok, galera, já estamos aqui no templo do Arceus. E, mano, se eu usar essa Azuriflute, simplesmente vai invocar o Arceus. Mas, mano, eu vou precisar de uma coisa. Eu vou precisar de uma Master Ball. Vou precisar do meu Abra Adamante. Cadê? Adamante. E, mano, muita fé, mano. Eu vou tentar pegar, mano. Cadê? Cadê a minha Vivillon, mano? Aqui. E, mano, eu tenho Dream Ball no meu sistema. Deixa eu dar uma olhada. Não, acabou, velho. Tá, vai ser na base da fé mesmo, mano. Vamos lá. 3, 2, 1 e Azuriflute. Meu Deus. Meu Deus. Tá acontecendo. Tá acontecendo, rapaziada. Mano! Arceus! Que da hora, mano. Tá maluco, mano. Tá, né? Agora é a parte difícil, né? Que é capturar. Eu vou tentar capturar, mano. Vou tentar jogar uma outra bola só pra ver o que acontece. É, óbvio que não, né? Óbvio que ele não ia entrar de primeira, né? Por que entraria, mano? Cara, quando eu mostrar isso pro Trevor, ele vai ficar de cara, tá? Ele vai ficar de cara. Vamos lá, dar um Sleep Powder. Vamos deixar o Arceus a mimir. Vamos lá. Ultra Ball, mano. Eu acho que o catch rate do Arceus, galera, é 3, mano. É, tipo, quase impossível da gente capturar com Ultra Ball, mano. Cara, vai ser muito difícil, muito difícil. Muito, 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 muito. Olha lá. Olha lá, mano. Sleep Powder. Vamos lá, a mimir. Você vai dormir, Arceus. Tá na hora de um soninho. Vamos lá. Vamos lá, Broken Fear. Qual foi, mano? Sleep Powder. A mimir. Eu precisava fazer uma Timer Ball. Que susto, mano. Eu achei que esse carinha aqui era um player agora. Ah, Broken Fear, mano. Qual foi? Né, rapaziada, eu acho que vai
Você é uma Master Ballzinha de cria, tá ligado? Eu acho que vai ter que jogar uma Master Ballzinha. Uma... Ah! Ó, mais duas, mano. Se ele não entrar em duas, a gente vai jogar. Beleza? Joga Master Ball daí, vai. Senão não tem como não, mano. Tá maluco. Vamos lá. Uma. Ah! Duas. Por favor, seus. Entra aí, mano. Na moralzinha, ô. Na moral, faz a boa pra nós. É óbvio que ele não. É óbvio que ele não vai fazer a boa, né? É, vamos jogar Master Ball mesmo. Fazer o quê? Fazer o quê? É, vai. Vai. Master Ball, vai. Caraca, mano. Que cara chato, mano. Eu só queria que você entrasse na Ultra Ball, mano. Qual foi? Tá, mano. Capturamos. Meu Deus, mano. Vocês têm noção que a gente acabou de capturar o Deus Pokémon com a Natri perfeita, mano. Que é Adamante. E o ZV? Será que veio bom? Ah, não, os IVs, né? Oxi. Então tá, rapaziada. Vamos dar aquela treinada nesse Arceus. Só que, mano, a gente vai fazer um Arceus totalmente fora da curva, mano. Vocês vão ver quão roubado isso vai ficar, beleza, mano? Eu vou pegar aqui suquinho de HP, mano, que é esse roxinho. A gente vai pegar de ataque físico, beleza, mano? Vamos lá, vamos separar aqui, que a gente precisa de quanto, mano? A gente precisa de 240 em coisa, beleza? 240 aqui, 240, mano. A gente não pode deixar passar, senão a gente vai ter que tirar EVs, mano. Vamos dar uma olhada, EVs 1, 80, tá suave por enquanto, tá? Eu acho que cada um tá aumentando no 10, né? Nossa, precisa de bastante suco, viu? Nossa senhora, não achei que seria tanto tudo isso não, rapaz. Tá maluco? Tá, vamos ver quanto já tá, que a gente precisa de 240. Passou, mano. Qual foi, Wolf? Caraca, mano. Vamos ter que usar essa Pomeg Berry, rapaziada. Que pra quem não sabe, isso diminui os EVs do Pokémon, mano. Tá, vamos lá, né? Fazer o quê? Pera, deixa eu ver. EVs 1. Tá. Ai, mano, eu vou precisar diminuir mais 2, mano. Calma. Tá 2-2-2. Calma. Se eu der mais um suquinho, vai pra quanto? Chora. Eu vou chorar, calma. Vou ter que diminuir muito. Porque esse suquinho aqui, galera, ele é o tier 2, mano. Então ele é muito OP. Vamos ver. Mano, se eu der um suquinho, ele vai pra quase full. Quer ver? 2-3-4. Eu preciso de um suquinho. Mano, eu vou deixar com 2-3-4, rapaziada. Na moral, mano, na moral. Esse suquinho aqui é o do bom, mano. Então ele tá. Ele tá dando muito EVS cada suquinho, mano. Tá maluco? Galera, nosso Arceus já tá treinadinho com os nossos EVs, mano. E ficaram assim, rapaziada. 2-3-4 em HP. Era pra ficar em 240, mas tudo bem. 2-5-2 em ataque físico e 24 em speed. Era pra ficar 16 em speed, mas tá de boa, mano. Tá suave, nada demais. E agora, mano, eu vou precisar de uma coisa, galera. Vou precisar esperar o Trevinho entrar, mano, porque eu tive que gravar esse take aqui sem ele. Porque eu não consigo colocar isso daqui no level 100, mano. Porque só quem tá online no servidor agora é o Klaus, mano. Então eu não consigo upar esse carinha aqui sozinho. Então eu vou esperar o Trevinho entrar. E também os ataques que a gente vai precisar colocar é tudo por level, basicamente, velho. Ó, que ele já aprendeu, inclusive, a gente vai precisar atrás de um move realiner. E depois vamos precisar fazer um Swords Dance, rapaziada. Então é isso, mano. Vou esperar o Trevinho colar aqui no server. Aí a gente vai deixar o Arceus no level 100. E aí eu vou mostrar pra vocês um Arceus, mano, que pode ser considerado o deus dos Pokémon. Trevinho! Trevinho, bom dia, bom dia, bom dia, bom dia, boa tarde, boa noite. Você tá aí? O que você tá fazendo? Trevinho, eu já comecei esse vídeo sozinho, porque eu não aguentei esperar, mano. Ah, me odeia então, né? Não, mas olha o que eu capturei. O Chiquinho também tem naquela, o Chiquinho pode falhar, pode conversar com ela. Oi. Olha o que eu peguei. Olha o que eu peguei, gente. Aqui. Oi. Eita! Arceus! Arceus! Nossa, eu sempre quis um Arceus, mano. Vai pegar? Vai pegar?
Mas esse é o mesmo Arceus que limpa os itens do chão? Como assim que limpa os... Ah, é ele mesmo, Chiquinho. Mas, Trevinho, eu preciso da sua ajuda, mano. Do quê? É, pega as minhas blisses aí pra upar. Já tenho, já. Porque eu vou precisar, porque, mano, hoje a gente vai fazer um Arceus muito OP, mano. Só tem um problema. Aqui. Vai falar, cadê o meu Lucky Egg, mano? Então, joga aí, Trevinho. Vou mostrar essa estratégia pro Chiquinho, acho que ele nunca viu. Xará, você já viu a melhor maneira de upar no Pixelmon? Qual? Ó, o Trevinho, ele tá com um tipo de Blisse, né? Joga aí, Trevinho. Blisse aí upa mais, né? É, daí ó, ela tem um ataque, Chiquinho, que ela dá hit kill nela, fica vendo. Ó lá. Aí, ela mesmo se derrota. nossa, aí vocês ganham XP. Mano, é muita pessoa que tá ganhando um level por vez, né? Seus espertinhos. Diminuir. Diminuíram o level do servidor, né? Certeza. Certeza que diminuíram. Diminuíram, né? Ah, demora mais agora. Ou será porque meu Arceus tá level 83? Será que é isso, mano? Talvez porque seja um Arceus. Ai. Nossa, ele também tancou, interfere. Mano. Qual foi, mano? Tá, então vamos fazer isso, mano, até o level 100. E eu vou precisar achar um move realiner também, Trevinho, mano. Tu quer colocar o que nele? Mano, a gente vai colocar um Swords Dance, um Extreme Speed, acho que talvez um Substitute e um Shadow Claw, Trevinho. Só deixa eu ver se um Shadow Claw tem, mano. Tem, não. Tem aí, ó. Tem, mas tem TM. Será que a gente tem, mano, Shadow Claw? Que, meu Deus do céu. Não sei se você sabe, Chiquinho, mas aqui na série, nossa casa meio que virou um point, tá ligado, mano? É, o pessoal pega e pega, cata tudo, mano. Ah, Shadow Claw. Pega TM. Shadow Claw tem. Eu preciso de um Swords Dance, Trevinho. Swords Dance. Mano, eu lembro que tinha um Swords Dance aí, TM ainda, acho. Se não passar a mão, né? Não. Aqui, ó, tem a Lola ali, ali embaixo, Finho. Aonde, Trevinho? Aqui embaixo, ó. Ai, achei, nice. Então agora a gente só vai precisar deixar ele no level 100 e encontrar um move realiner, velho, que vai ser o mais difícil, na moralzinha, mano. Então vamos lá. E também a gente podia começar a fazer os outros lendários, velho. É, tem aqui a balca de água gelatina. Vocês têm um monte de coisa pra fazer eles, mano. Tem o Tidalbel. Tá ligado, Tidalbel, a gente tem que deixar literalmente assim, né? Ó. Só que eu acho que é à noite, Trevinho. Então, mas tem que deixar aí. Tem que deixar. Sabe o que isso lembra? O episódio de Pokémon Jornadas, poético. Que acabou, né? Não, sabe o que lembra? O último episódio do Pokémon S que a gente gravou, que a gente fez isso. Só que a gente não... A gente capturou, não lembro. Não. Ah, capturou sim. Capturamos? Então, beleza, mano. Vamos lá, mano. Vamos deixar no level 100. Aí eu vou encontrar um Move Realiner, galera. Mano, eu não sei como os caras fizeram isso, mas esse Move Realiner aqui tá preso faz tempo, tá ligado? Ele não despawna, não? Mano, não sei, mano. Eu tô ligado que tem uns bugs que dá pra você fazer isso com o Move Realiner, tá ligado, mano? Isso aqui, sei lá. Mas é aqui, ó, o ataque que a gente quer. Extreme Speed, mano. Tá? E agora o resto é tudo por TM, mano. Vou colocar aqui uns... Deixa eu só dar uma olhada. Se é isso mesmo que eu vou colocar, pra não fazer besteira, a gente tem que fazer de novo, né? Mas o Arceus aprende desse exame de Alola aí? Mano, o Arceus aprende tudo, Chiquinho, mano. Aprende tudo. Cara, eu vou fazer uma coisa, galera. Não vou colocar o Substitute, eu vou colocar o Recover, mano, pra ele ser chato, tá? Aí eu vou colocar um Shadow Claw pra gente pegar Pokémon do tipo Lutador. E agora o Swords Dance, mano. Que é aqui. Agora, vocês já pegaram a maldade desse Pokémon, não? A maldade... Não sei, acho que não. Tu vai quê? Ninguém pegou a maldade ainda? Vai colocar Substitute e... Ó, calma. O Chiquinho tá vendo minha tela, galera. Você não pegou a maldade ainda, Chiquinho? Não. Nem você também. Não, mano. Tá, mano. A maldade desse Pokémon é que é a seguinte, mano. A gente vai entrar no campo, vai dar Swords Dance, tá ligado? E aí, a gente sempre vai atacar primeiro porque o Extreme Speed é prioridade, tá ligado, mano? Então, a gente sempre vai atacar primeiro com um poder de 80 de power, tá ligado? Eita. E o Shadow Claw? E o Shadow Claw tem PP up? Max, nice. O Shadow Claw, Xará, é pra pegar Pokémon tipo lutador, tá ligado, mano? Ah. É, da curva, né, Fim? E Pokémon tipo fantasma também, né? Porque, né, fantasma. É, né? Tá, Extreme Coin.
Tá bom, mano, é isso. É placa isso. De Arceus, você vai colocar alguma nele? Não sei ainda, Trevinho, mano. Eu tava pensando em colocar uma Leftovers nele, mano. Deixa eu dar uma olhada. Não tem, Leftovers, tem que tirar de algum Pokémon. Tá, vamos fazer o seguinte, Trevinho. Vamos colocar no level 100, aí a gente faz aquele test drive. Pode ser, mano? Bora, bora. Oi, parece que os caras curtiram o Gengar ali. Não, o Gengar. É, a gente fez aquilo ali pra zoar e os caras deixaram, mano. Mano, próxima vez a gente vai colocar aquele Gengar com dente de ouro, na moralzinha. Não, vamos transformar o Gengar em rosa. Por que rosa? Ah, só pra zoar. Só pra zoar, é. Então tá, mano. Vamos lá upar, Trevinho, com as blues, porque essa é a parte mais chata, né? Ficar upando, upando, upando. Transformar o Gengar numa Clefairy. Quê? Transformar o Gengar numa Clefairy. Mano. Não. Vamos upar, vai, Trevinho. Gente, galera, porque aqui spawna muita raid e olha o que a gente encontrou, velho, um Darkrai, mano. Ô, louco, um Darkrai. E ele é puro Dark, então já tenho aqui meu counterzinho. Mano, Dark, quem bate em Dark? Lutador. Lutador. Vou te dar Manita então, mano, ou Lunala, acho que eu vou te dar Manita, mano. Já viu o Juninho, Chiquinho? O Juninho já mostrou uma vez. Dá muito dano, Finho. Já mostrou uma vez, só que não sei se ele tá diferente. Não, é o Juninho, vou de Juninho, vai. Vai, vou com ele. Vai, Trey, pode startar. E, mano, de quem que é o Darkrai, velho, de lendário? No Klaus de Bayou. Interessante. Você vai capturar? Vamos testar se a gente dá dano. Ah, Darkrai. Não, ele deixa nós dormindo. Ele deixa eu dormir. Pô, Darkrai é chato, tá? Darkrai é chato, tá? Mano, mas nem existe hipnose num Gigantamax, velho. Que história é essa? É, os ataques eram pra trocar, né? Pra... Tá... Ah, tô preso na Tioice. Lá vem. Pega o dano do Juninho, Chiquinho! Pega o dano do Chiquinho! E nem... Nossa, do Chiquinho. E nem tirou todos os tiros. É seu nome, não. Não vai ser Juninho, mas é o Chiquinho. É o Chiquinho. É uma junção do Xará com o... Com o Juninho. Com o Juninho. Veio! Arcane. Gold Borocap? Aham. Ah, mas pra mim, homem, não, velho. Aí agora, será? Pega. Pega mesmo? Pega. Mas é uma Master Ball, Xará. Pega. Então usa outro, então confia. Quick Ball ali, ó. Quick Ball. Você capturou, Trevor? Eu peguei. Na Master Ball ou na... Aham. Mano, se não sou, a gente vai ter que meio que duplicar as Master Ball depois, né? Tá ligado, né? Trevor? Perdemos o Trevor. Joga no jogo. Joga. Dark Rival, filho. Vale muito a pena, né? Muito bom, mano. Você tá me influenciando, Xará? Uma Dark... Eu acho que é uma troca justa, uma Master... Aí, ó. Boa! É uma... Ô, filho. É uma boa escolha. Dark Rival é um Pokémon muito bom. Ah, qual foi, Chiquinho, mano? Não apareceu no chat? Eba! O Trevor caiu? Alô? Trevor? Aí, voltou. Trevor! Eu acho que ele caiu. Eu acho que ele meio caiu, meio não, tá ligado, mano? É, eu acho que ele tá aí, mas ele não tá aí. Ah, mano, agora eu preciso do Gold Borocap que tá, sabe aonde? Com o Trevor! Com o Trevor, mano! Relaxa. Né, mano. Trevor? Relaxa. Aqui vai dropar. Aí tá? vai vir. Relaxa. Tela o pai, Xará. Tela o pai, mano. Calma. Eu confio. Tela o pai. Aí. Não, mas aí... Tela o pai, não. Agora vai vir, relaxa. Agora. Relaxa, confia. Relaxa, vou conseguir fazer. Relaxa, confia. Aí, ó. Vem agora. Relaxa. Usou, derrotou. Dois escudos, né? Dois escudos. Não derrotou, louco. Qual foi, mano? Derrotou. Foi, tá. Aí vem. Capulado, velho. Tá, galera. Vou ter que esperar o Trevor voltar. Se ele voltar, né? Voltei! É. Trevor! Ele voltou! Ai, voltou! Agora, voltou! Golden Bottle Cap! Eu tenho um Golden Bottle Cap pra ti, filho! Vem cá! Então manda! Tá, obrigado. O que aconteceu? A Sonete caiu? Caiu, é. Troquei. Troquei. Ah, mano, agora o nosso Arceus está, mano, no 100% de EV, tá bonitinho. E agora vamos precisar só de uma Leftovers, mano. Boss, deixa eu derrotar. Você pegou o Darkrai? Não, acho que tinha outra, viu?
Peguei. É, meu não veio caráter muito bom, não, viu? Meu posso mesmo. Ver aqui qual veio a minha? Vamos ver. Mano, se vier modesto, eu desisto. Mano, deixa eu ver. Aqui. Modesto! Mentira, seis. Cara, eu tô com uma leftovers no inventário e tô caçando uma, mano. Não é possível, tá ligado, mano? Tá, Trevinho, bora voltar só pro mundo normal, velho, e testar esse Pokémon agora? Bora. Vamos de novo. Kyogre! Kyogre! Eu vim te capturar! Tem quantos Masters ainda? Hã? É, acho que seis, acho. Mas, ô, louco, você dá poder, hein? Dá umas duas, hein? Você não tem, é? Mano, eu tenho só mais três. Obrigado, nossa. Você tá fazendo aquele negócio duplicado? Não, até agora eu não gastei todas aquelas. Você duplicou quantas? Eu tinha 12. Ah, mano. Ela tinha dois times de Master. Mas era só... Não era pra pegar Pokémon que eu vou usar, até, né? Pokémon. Fazer vídeo. A minha Pokéball que eu gastei no Pokémon que eu vou usar, eu peguei! Fazer vídeo, né, Travinson? Fazer vídeo. Fazer vídeo. Esses Pokémon a gente nem vai poder usar na batalha final, mano. Estamos gastando Master Ball. Cara, eu acho que eu vou de carteira. Eu fui de carteira outra vez e tomei uma costa? Foi isso que eu fui ou não, mano? Não, tu foi de Gardevoir. Não é melhor que de... Vai de não vai de Juninho, não, mano? Que dá mais dano em tudo? Não, o Juninho não tem ataque super efetivo nele, Travinho, mano. Eu vou... Venossauro? Mas eu não... cara... Eu vou de Venossauro. Vai, mano, eu vou de Kartana, vai. É que o meu vai ter... É que o meu tem Gigantamax. Vai, eu vou de Kartana, eu vou usar Leaf Blade, rapaziada. Esse Pokémon aqui era do Ace, mas é meu agora. Vamos lá, mano. Leaf Blade. Olha que bonito, Ofinho. Quer ver? Nossa, que louco. Que louco, mano. Muito bonito, tá? Vai. Gigantamax, ele fica com franjona, mano. Mano, o Venossauro, o Gigantamax, não tem como, tá? Muito bonito. Ele fica com a frente. Eu acho que ele já deixou o campo todo cheio de coisa, tá? Já! Ah, eu fico mais forte também, daí, sabia? Ah, esse pai foi, hein? Ah, oh, mano, o dano da minha Kartana! E aí, Xará? Nossa, menino, te deu o Bel, Trevinho, de invocar o Lugia. Ah, verdade. E aí, Xará? Capturei. Mano. O Trevinho lançou duas Master Balls, que compensa. É, eu acho que compensa a Master Ball, mas se não tivesse, acho que iria na outra. Mano, não, o Kyogre veio no 63, mano. Leva 63? Tá suave, mano. Uhum. Safe, é o 100. Safe. Tá, deixa eu ver o meu, como ele veio, mano. E Brave. Né? Brave. Depois, eu vou deixar aqui, galera, que daí é a aba onde a gente vai treinar depois pra fazer vídeo, demorou, mano? Tá, vamos voltar pro mundo normal agora, que acho que não vai ter mais nenhuma raid de lendário, né? Pelo amor, mano. Vamos voltar pra lá, que agora, Trevinho, chegou a hora de mostrar o poder do nosso Arceus, mano. Deixa eu guardar esses itens pra cá. Então, Trevinho, a gente vai ter dois Lugias agora. Te dá o Bell. Obrigado, Fim. Se bem que eu já tenho o Lugia Drowned, eu não quero esse. Não. É, eu já tenho ele coisado. Mas... O quê? Ah, tu usou Master Ball, né? Né, eu usei Master Ball no Ground Lug, tá maluco, mano? Eu não tinha Master Ball na hora, velho. Eu vou deixar esses aqui também, mano, pra treinar, galera. Então vamos voltar pro mundo normal, vai. Voltamos para o mundo normal e eu tô triste. A gente não encontrou mais nenhuma raid, af. Não tinha mais nenhuma raid, legal. A gente tá mão solta de Master Ball agora, hein. Mano, falar em Master Ball, deixa eu falar pra você que acabou as minhas Pokébolas também. Sério? Tipo, eu tenho 33 de Quick e 33 de Ultra. Eu vou comprar mais aqui, mano. Na moral, por que eu tô com 43 Pokébola normal, mano? 43 Pokébola normal? Por quê? Não sei, deixa eu catar Pokébola dos outros aqui. Ah, mano, comprei dois packs agora de Ultra Ball, mano. Agora quero ver acabar, mano. Então tá, Trevinho, chegou a hora da gente testar o nosso querido Arceus, velho. Que é o Deus Pokémon, mano. Você gosta do Arceus ou não, Trevinho? Eu falei que é um dos meus Pokémon favoritos? Sério mesmo? Mano, só o design dele é muito da hora, tá ligado, eu acho. E você, Chiquinho, você curte ele, mano? Ah, eu gosto do Arceus, ele é legal, acho o design dele também muito top. Ou ele tá lá pra... Mas olha o meu ursinho Poo, Xará. Oxi. Mas o ursinho Poo é sinistro. Ó, mostra o meu ursinho Poo pra ele. Spawnou um Marshadow, você viu? Ah, é verdade, no bioma do Nether. Ah, nossa, que triste, não tô lá, naf. Deixa lá daqui a pouco, né? Será que deve ter gente lá no Nether, então. Então tá, Trevinho, chega a hora de testar, mano. Vamos lá, eu só tenho que ver uma coisa. Ah, não deu, espera. Oxi. Não deu certo aquela hora.
O que você tá fazendo? Tinha dado, eu vi que tava 8 de 8. É, tava 8 de 8, não tava, cheirada? Não tô maluco, né? Tava, eu vi. Eu tô aumentando o PP do Extreme Speed, mano. Só que ele voltou pra 5, oxe. Vai lá, Trevinho, vamos lá. Mano, o Arce, esse Arceus aqui, Trevinho, ele tá treinado com vida e ataque físico, mano. Vida e ataque físico? Vamos ver, então, se ele vai aguentar o Venossauro Gigantamax, mano. Gigantamax, é? Tá, vamos lá, eu vou me bufar em um estágio, tá? Venossauro! Vou me bufar em dois estágios. Mas Venossauro! Beleza. Nossa, não tiro nada quase de dano dele, velho. Ele tá muito tanque, mano. Agora em três estágios. E olha que o Venossauro tem um especial ataque aqui que é bem absurdo. Tá. Agora, mano, vou usar aquele ataquezinho chato que é o Recover. Nossa, esse Arceus, meu amigo. Ah, vai ter Recover. Esse Arceus, mano. Filho, quando você for batalhar com os caras, você tem que falar: aquele Recover pra dar aquela sustância. Calma. Ah, não. Agora eu vou dar aquele recover pra dar aquela sustância, tá ligado? Aquela sustância. Agora acabou, mano. Agora, mano, Arceus tá. Meu Deus. Agora é o Deus Pokémon On Fire, tá ligado? Mano? É, e Xadil, eu quero ver que ele vai aguentar Xadil, vamos ver. Ai! Ai! Ai, vai quase então, eu quero ver então. É, Extreme Speed. Dragon Ascent. Ai! Caraca, mano. Funcionou a mesma estratégia, o Beware. Cara, o Beware, ele é será normal? Que leva? É. Acho que leva. Ele é normal, lembra que ele leva só... Ô, filho, tu tá esquecendo que ele leva 2x de fogo? É, mas será que Extreme Speed levou? Ai, meu Deus! Nossa! E cadê o Voir? Eu só vi, então. Caraca, cadê o Voir? Mas do Extreme Speed, eu tenho super idade. A única coisa que eu não conseguiria levar é ser o Marowak, mano. Porque ele é fantasma, Extreme Speed não acerta. Só que daí eu tenho Shadow Claw! Nossa, que Arceus roubado. Esse Arceus tá muito chato, mano. Mano, Trevi, agora... Pena que tu não pode usar esse Arceus... Não, pode sim, na verdade, mano. É, posso. Trevi, agora faz o seguinte. Pode jogar na ordem que você quiser, mano, pra derrotar o Arceus. Eu quero ver o tanto que ele aguenta, beleza, mano? Ah, mas ó, não tem graça, eu vou levar o Beware, hein? Tá, mas eu vou jogar com o meu time normal também, pode ser, mano? Como eu jogaria, vai. 3, deixa eu ver, tá tudo enrolado, tá? Vai. 3, 2, 1, e valeu, Trevinho! Bora, bora. Vamos ver essa batalha é boa. Vamos ver. Stick Web. Tá. Soft Rock. Beware, se bufando duas vezes, ele fica... Tem um Toxic, tá? Nossa! Tá, aprendeu o Toxic, beleza. Agora você vai me derrotar, né? Tá safe, mano. Pode derrotar. O Shaco, ele já cumpriu o papel dele aqui no campo, mano. Ele basicamente diminuiu a... Ele diminuiu tudo que é velocidade dos meus Pokémon. Basicamente é isso, Travinho. É, né? Agora, mano... Eu tô sem minha mega evolução, esqueci. O pau que é 2. Eu vou usar o meu Darmanitan. Ai. Ui. Tá... Agora você entra com o Marowak, que é fogo, né, velho? Esse aí vai ser fogo de derrotar. Tá. Tá. Aqui, Chiquinho, vale trocar Pokémon, né? É, eu tô vendo, eu tô percebendo. Agora, versus Range. Tá. Rayquaza, é? Acho que eu não sou mais rápido que o Rayquaza nunca na minha vida, mano. Nossa. Nossa, Rayquaza é muito tanque também, né? Qual foi, mano? Ai. Rayquaza é muito forte, mano. Tem isso, tá ligado? Você pode fazer com seu Rayquaza, né? Hã? Tá ligado? Você pode fazer com seu Rayquaza, né? O quê? Eu acabei de fazer com Arceus. O quê? Já te ensina, calma aí. Já te ensina a maldade. Já te ensina a maldade, Drew. A maldade. Verdade, né? Dá pra fazer mesmo. Já te ensina a maldade. Tá. Ele é mais rápido, será? Nossa. Olha. A carteira tá muito roubada também, mano. Beast Boost. Um Gardevoir, infelizmente eu não posso utilizar agora. Agora é a hora dele! Agora é a hora dele. Swords Dance. Ele não deu Swords Dance? Ele tá dormindo. Ele não tá dormindo não. Pra mim, oxi! Pra mim, tá dormindo não. Ah, foi travou. Ah, que isso? Não vale. Foi travou, mano. Eu nunca uso hipnose nos testes com a Gardevoir. Foi travou, mano. Foi, mano. E agora, filho? E agora, filho? Deixa eu... Ah, acordou? Sai fora! Oh,
Oi, Trevo! Sai fora! Oi, Trevo! Sai fora! Ai! Ai! Oi, Trevo! O dinossauro do Trevo é roubado. Posso testar meu Gigamax no fim? Pode, mano! Pode lá, Gigamax, vai! Vamos ver. Será que tanca? Nossa, nossa, mas tirou vida, mano! Nossa senhora! É, Arceuzinho vai de base, mano! Agora entra o Julinho! O Julinho! Sai, Julinho! Sai fora! Vai, Julinho! Vai. Levou! É, mano! Nossa! É um time chato, né? Nossa! Trevinho, mas você pode fazer a mesma estratégia do Arceus no seu Rayquaza, cara. Pode assim? Mesmo, porque você pode mano, colocar, você pode fazer a mesma coisa que o Finn fez com o Arceus dele no seu Rayquaza. Mano, seu Rayquaza é que Naturi? Acho que Jolie, deixa eu ver. Jolie, mano! Não, Adamante, Adamante. Adamante. Ah, tá. Perfeito. Me fala qual o seu moveset. Tá. Não, Extreme Speed, Earthquake, Dragon Ascent e Dragon Dance. Tá, Trevi, faz aí, vai fazer o seguinte, mano. Vai fazer o seguinte. Joga teu Rayquaza. Joga teu Rayquaza. Dá Dragon Dance, Trevi, que eu vou te dando no Staff Rock. Dragon Dance. Dá uns 2-3 Dragon Dance, beleza? Uns 2-3 Dragon Dance. Aí, Trevi, você só vai me dar Extreme Speed. Mano, você vai ter um Pokémon muito OP, Trevor. Mas eu tenho que... Lembra que eu tenho que... Fazer ele sobreviver, né? Que ele leva muito dano, né, mano? É, mas, mano, se você conseguir dar um Dragon Dance, pode dar Extreme Speed agora. Acabou. Deixa eu ver. É que o Shaco é muito resistente. Também, Shaco... É que Extreme Speed não faz muito bem contra ele, tá ligado? Agora, Dragon Ascent pega. Por exemplo, ó, se eu pôr aqui um Armand. Ai, nossa. Ó, contra a Kartana. Vai, pode jogar. Extreme Speed, você me derrota, eu acho. Não, ela é lutadora, enfim. Ah, verdade, né? Verdade. Dragon Ascent pega, por causa que ele tem... Contra planta. O Palkia. Dragon Ascent. Ai! Nossa, mano. O problema é que Dragon Ascent tira um pouquinho de coisa dele, né? Ele tem recoil. Mas, mano, dá um Extreme Speed em mim, será Earthquake que Earthquake nesse... Será? Earthquake. Ai! Nossa. Ai, e ele é tanque, o senhorzinho, né? Te dá um recuo pra dar sustância. Mano, pra dar aquela... Ó, derrotou! Mas, Trevinho, você consegue usar o mesmo moveset do Arceus. Dá pra fazer uma estratégia, né? Dá pra muito, mano. Tipo assim... E aí não usei uma Ego Rayquaza, tá? Se o cara jogar um Pokémon tanque em você, você se bufa até o último, tá ligado, mano? E aí só muda de Pokémon, pega um que é bom contra o tanque e acaba com ele. Não, você não pode tirar, Trevinho. Não pode tirar do campo. Que não pode? Não pode, mano. Que desbufa. Você perde todos os seus buffs se você sair de campo, tá? Aff! Então é isso, rapaziada. Criamos hoje o Deus Pokémon, mano. Eu tô muito feliz. E no próximo episódio, mano, a gente vai criar um time totalmente counter do Alexei. Sabe por quê? Por quê? Por quê? Ele fez um Pokémonzinho pra counterar meu Mewtwo, sabia? Fazer um time inteiro, né? Ah, bonito. E eu não vou levar desaforo pra casa. Então a gente vai criar no próximo episódio um Pokémon pra counterar o Yveltal do Alexei.